amarei, Jesus, eu te amarei, eu te amarei para sempre, eu te amarei para sempre, eu te amarei, eu te amarei. Satanás almeja destruir, almeja paralisar, almeja lesar. A primeira entidade chama-se família. Satanás, ele odeia famílias. A família é a unidade mínima do sítio social. A família é a base que sustenta o sítio social, é a base que sustenta a sociedade. Cada um de nós veio de uma família. Que confiam em ti, Senhor. Oh, a bandeira dos povos que confiam em ti. Oh, a vitória de famílias que confiam em ti. Diga ele. Oh, a bandeira dos povos que confiam. A vitória de famílias que confiam em ti, Jesus. A bandeira dos povos que confiam em ti. Vitória de famílias. E nós, como igreja, temos que nos posicionar, não necessariamente com medo, mas sim com fé, com esperança e com amor no nosso Senhor Jesus Cristo, e também travarmos os planos do diabo contra a humanidade, para que ele não dizime a humanidade, e acima de tudo nos prepararmos para o arrebatamento, para a segunda vinda de Jesus Cristo. Ora, pray. Ani, levanta sua voz. Ani, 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 apare. Oh. Eu quero anunciar aos irmãos que Deus realizou um grande sonho. Um sonho que estava no meu coração há muitos, muitos anos. Tenho a anunciar aos irmãos hoje, dia 2, note isso, dia 2 de 2 de 2020. Dia 2 de fevereiro de 2020. Tenho a anunciar aos irmãos que nós já temos um canal de televisão. Aleluia! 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 Celebra, celebra! E ele opera 24 horas por dia, todos os dias. E este canal chama-se Kingdom TV. I hereby announce to you, by the grace of God, that we now have a TV channel called Kingdom TV. Não, aqueles que se calhar só viam no YouTube, agora podem ver na televisão. Tenho que ser na cabelaria, a cuidar de unhas e de cabelos. Eu estou a perguntar o que é isto, a tua apresentação. Obrigada. A vitória de famílias que confiam.
dê o Espírito domine em nome do Senhor Jesus. Eu te abençoo, tu que estás aqui na igreja, tu estás aí em casa, tu estás aí na residencial. Eu te abençoo agora mesmo. Eu te abençoo agora Receba o Espírito Santo agora mesmo. Receba agora o Espírito Santo. Seja cheio agora do Espírito Santo. Em nome de Jesus. Isirana e masoia care anea para nana masone da caso una pare. Pai, eu oro pela humanidade. Tudo eu paraliso agora mesmo. Tu príncipe das trevas, larga países, larga famílias, larga nações. Em nome de Jesus. Pai Santo, proteja a humanidade. Em nome de Jesus. Dá luz e guia os governantes, os nossos governantes. Guia os deles a tua luz. Em tudo o que faz, os abençoe em nome de Jesus. Amém, amém. Glória a Deus. Aleluia, aleluia. Kingdom TV is now on satellite. Maravilha, maravilha. Ai, o diabo agora vai chorar. Gratidão, Senhor, gratidão. Ina nozo na itaia, ina nozo yagariane, ina shiraya kashiraya pare. Ina nozo ya itapara, ina nozo na ita, nagashira ya manto ya kazo, ina ya gashira ya ramanto aye, ina nozo ya ita, ina nozo na ita. Nanoso ya kashirane, nimaso ya garina ibaraya. Casei-me há 7 anos, conforme eu disse, e algo que eu sempre pedi a Deus era paz. Eu não tinha paz no meu lar, e o Espírito de Deus, por meio do apóstolo Honório Cutane, ele localizou-me e falou que o meu casamento estava a ser restaurado, e que a partir de hoje a história mudava. Esse casamento, haverá paz a partir de hoje. As brigas já acabaram. Segura ela, segura ela. Ela não vivia paz. Traz ela aqui. Não vivia paz. Bem. Todos os tormentos a que a irmã estava sujeito nesse casamento. Obrigado, Pai. Deus removeu hoje. E também testemunhar que eu, há praticamente 7, 8 meses, mudei-me para a minha casa própria. Só que eu não tinha paz. Desde que chegamos lá, as coisas começaram a não andar. Para além desta profecia, o homem de Deus, ele disse que ele via uma serpente preta muito grande. E realmente é o que acontecia. Por vezes, eu quando fechava os olhos, eu via esta serpente.
Mas o homem Deus disse que a partir de hoje essa serpente foi completamente removida da minha família e da minha casa. Pois. Mãe, sabe, quando eu olhei para si, o Senhor me disse, resolva um problema. Eu vi uma cobra preta muito grande. Você, a irmã ontem viu essa cobra. Sim, mãe, quando estava a dormir. Quando estava a dormir, sim, mãe. Preta, sim. Preta, muito grande. Sim, mãe. Quando eu olhei para ti, eu vi essa cobra. Muito comprido, tentando se enroscar no seu pescoço. Meu Deus, pai, obrigado. E era a mesma cobra que queria chupar a respiração do seu filho. E pai, obrigado, é verdade, pai. Mas o Senhor me disse, parabéns, por quê? Porque essa cobra vai morrer hoje. E pai, obrigado. E você terá paz no seu lar. Eu recebo, pai. Saúde para sua família. E pai, obrigado. E a partir de hoje será prosperidade. Pai, eu recebo, pai. Mesmo aquela coisa, sentia como se fosse uma facada aqui. E pai, aqui, pai, aqui. Livre agora mesmo, em nome de Jesus. Livre. Em nome de Jesus, fora dele. Em nome de Jesus, fora dele. É uma bênção muito grande dizer, pai, muito obrigada. Eu não tenho palavras. Eu sou fruto deste ministério, a minha família é fruto deste ministério, os filhos que eu tenho são frutos deste ministério, o emprego onde eu estou é fruto deste ministério. Então, só tenho a agradecer a mãe pastora também, pelos seus ensinamentos, por esta mulher tão admirável, o coração grande que ela tem. A poder e vida eterna e naia kashirna e sirania. Nós começamos com este louvor, esta adoração. Da boca dos pequeninos saiu o perfeito louvor. Então, Jesus disse: se alguém quiser entrar no reino, ele tem que tornar-se como um destes pequeninos. Então, não tenha medo, não meça esforço, levante e adore a Deus, nem que seja para cantar, dançar, levantar as mãos, seja para ajoelhar, encurvar-se, adorar a Deus, não meça esforço, porque Deus adora aqueles que o adoram em espírito e em verdade. Love, adore Him, love Him. Praise Him, worship Him, to the square.